Tá cozinhando. Tá cozinhando. Deixa eu ver. Fale pra eles, depois que você comer, Filma o que cara. é o seu Júnior cozinhando? Fale pra eles. Mas seu Júnior, você pulou a cerca, hein, Júnior? Você pulou a cerca. Você pulou a cerca. Vamos abrir restaurante aqui? Não, você pulou a cerca. Cara, Flórida é restaurante, vamos virar cozinheiro, cara. Será? Vamos. E vai dar certo ou não vai? Não sei se vai dar certo. Se os caras comerem isso aqui, eu duvido que você não vai ganhar dinheiro. Ó. Boa. Olha lá, faz direito aqui, nego. Por que você não fez a direita? Devia ter feito a direita ali, cara. Isso aqui é 4. Isso daqui é 4x4? Não, faz o que a é? direita. Escuta esse cara aqui atrás, cara. Ele É quer mandar 4x4 o que que é? O que eu faço aqui, Renato? Pare o carro aí que eu vou na filmar. cabeça. Tá querendo o quê? Queimando madeira, cara. Você vai perder assim, cara. Olha lá que vergonha a polícia aqui, ó. Ai, é o Blitz. Olha a polícia ali. Cara, de volta no mesmo lugar, Meu cara. Deus do céu, cara! Cara, você vivia aqui do lado, você não sabe o que você Cara, faz, cara. que tipo de rolê que é esse, cara? Joe, você não sabe onde você tá, Joe? Cara, pra buscar madeira, cara. Devia ter que ir em casa, cara. Cara, parece que queimando essa porra já, cara. Estamos aqui no lote do seu Renato pra vir buscar madeira. Lote. Isto já não sirve. Não, eu bosto. Olha a vergonheira, cara. Na câmera. Pare com isso, Júnior. Hi everybody. Joe. Cara, essa vena aqui eu comprei ela, cara, novinha, cara. Novinha da Silva. Deu pra ser pro Júnior, quer dizer, pro Audi. Olha como é que ficou, cara. Ficou um lixo. Só que nem no lixão elas não querem. Olha aí, cara. Olha. Olha a ferrugem, cara. Tem até coisa caindo aí. Aqui tá o murando do seu Renato. Não foi vendido ainda. Troço para misturar cimento. Tem esses containers aqui de container para navio. Mais murano aqui. Vamos buscar madeira, ajudar o cara, hein, cara? Cadê a madeira, cara? Eu tô buscando até agora e não encontro. Ó, tem um Avalon. Ah, de quem que é esse Avalon? Cara, tem um Avalon aqui, cara, 2006. Parece que é, deixa eu ver. Olha. Isso aqui vende rápido, cara. É muito lixo. Esse aqui é o lixão do seu Renato. Renato, de quem que é aquele Avalon lá atrás? Assim. De quem que é aquele Avalon? É meu. Assim. Você quer vender? Assim. Quanto você pagou nele? Quanto você pagou daquilo lá? Assim. Fazer a dança do Xé. Olha, Xé. Xé. Cara, isso aqui pra que é, Renato? Caramba, cara, quanto lixo. Olha um trailer aqui, cara, fazendo o quê? Cara. É muito lixo. Renato, quanto você pagou naquele Avalon? Ó, o cara, ele tira as calçadas velhas e traz pra cá, cara. Como é que pode? É muito lixo.
Ó, tem uma transmissão aí jogada. Eu acho que era da Van essa transmissão aí. Ó, que tipo de coisa aí, cara. Tem tijolo. Ó, esses Belgian Blocks aqui que eu quero, cara. Isso aqui, ó, é chamado Belgian Blocks. Pra fazer calçada. Tem mais aqui também, ó. Muito lixo. E vamos pra casa. No. Get the stick over here. Hold it up, straight up. Hold it. That's the torch. Right? That big. What type of lighter is that? I know, it's crazy, right? Put it on the fire, put it in the wood. Put it in the bottom. Oh. They don't put your camera in there. E vai, menino. Lá. A cabeça do Tiago, cuidado com isso aqui, cara. Keep them away from this food. E, Joe, Put it on the other side, Marky. Put it on the other side. Put it over here. Put it in the Segura ele, bottom. Júnior. Segura ele porque ele Segura senão no é pro fogo. Like that. ele quer ir de qualquer maneira. Não, segura. Segura ele no colo. What the? Oh, what the? Ai, uma coisa. Ai, esse piá vai me arrebentar com meus dedos daqui a pouco. Ai, não vai nessa, pai. What? Get him, Marky, quickly! You gotta get him while he's down. Quer ver ele me machucar a piada daqui a pouco, cara? Marky, you ready? Marky, go with the wind. Qual que é o negócio aí, mãe? Qual que é o papo? Vamos caminhar, Demo, venha junto. Eu não vou junto, não. Vem assim. Não. Eu vou ficar aqui na minha, melhor. Tira uma foto aqui, ó, dessa flor Joe, bonita pra o piá vai com a você. mulher. Mandar pra mim. Vou colocar pra senhora aí. Ah, ali você quer um pouquinho. João, tira uma foto minha aqui no monte de flor. Olha só, eu não sabia que tinha ficado tão Olha, bonito isso aí. lá de longe. Uau, eu não havia visto tanta flor, venga. Então veja que agora vai ter mais uma flor aqui. Vem, Alice. Alicia, vai a sacar uma foto. Mas só a Dona Rosa mesmo. Pera aí, deixa eu tirar meu telefone, pera aí. Estilo português. Cortado fininho. Você nunca fechou esse negócio. Ah, você vai cair a carne. É costela. Com corte e com sal. Sal grosso. Cara, nossa, tá. Nossa, tô cozinhando bem. Nossa, Júnior. Qual a mensagem, hein? Eu acho que tá na área de restaurante, né? Oi, Pra cara. nós ver como que é, né? Cara, isso é beleza, hein, cara? Imagina, cara. Fazer um negócio aqui. Olha, Joe. Ah, que maravilha, cara. Cara do céu, olha só. Deu fome agora, né? Olha aí. Olha lá, vamos fazer a linguiça calabresa da tal da roça. Olha aí, ó. Da é nóis. roça? É nóis. Então, deixa eu ver se é da roça mesmo. Aí, da Oh, roça. Brazilian, cara, é mesmo. É? Calabresa agora. Calabresa. Vamos ver como que vai sair aí. Cara, vai ser no fogo aberto assim, cara? É assim que faz mesmo? É, vamos fazer no fogo aberto. Entendeu como que é o esquema, não? Esse daí é o kielbasa, né? Essa aí é Parece kielbasa polaco. aqui, esse negócio. Que o cara... Isso aí é toda calabresa, né? Kielbasa. Cara.
Cara, esse fogo tá quente, bicho. Cara, esse carvão é bom mesmo, né, cara? Olha, coloca a mão ali pra você ver. Não dá, cara. O louco. Queimando, cara. Você cozinha rápido. Agora você vai colocar picanha aí dentro ou não? Hã? Vai colocar picanha? Vamos meter 2 ingredientes de uma vez, eu acho. 2, O ok. que você acha? Esse nós vamos Esse comer aqui veio do rápido. Brasil, então? É, esse é lá do Brasil, lá no Main Street vou comprar. Esse aqui veio de Kearney. Kearney, New Jersey. Vem lá do Brasil. Pork meat, order. O que é isso aqui? Chorizo, spices. Meta a Legal, faca lá. Vamos lá. Quer dizer que as costelas já estão prontas. Só falta a picanha, né? Vamos terminar agora as picanhas. Nós estamos cozinhando na frente da casa aqui. Ó. Cozinhando na frente da casa, estilo... Estilo o que, Júnior? Estilo sem casa. É, Nós estamos em acampamento Na agora. frente da casa de alguém, né? Nós estamos na frente da casa de alguém. É. Nós não sabemos de quem, por isso nós estamos fazendo bastante comida, porque a hora que o cara chegar, o cara fica bravo. Antes, É greco. a Esse hora, aqui a hora que ele chegar em casa e o cara for dizer, não, pera aí, eu vou ter que tirar esses caras, aí a gente dá uma salsa. Tipo, Não, aí, não, esse daqui é aquele My Big Greek Wedding. aí a hora que o cara chegar, nós já jogamos daqui o xaxix pra ele, ó. Segura aí. Cara, tá demais isso daqui, cara. Dá fome até de olhar, cara. cara? Cara do céu. Tira uma foto, Cara, dá que pra cheiro levar bom, no cara. Facebook. Como é que os vizinhos não estão aqui ainda, cara? Foto pra não pra quem? Agora mesmo, fazendo arroz pra ficar no Facebook, tá? Coloca. Cara, demais, cara. Tira, tira uma Que cheiro foto, sim, ela gostoso. tá bonita a grelha, vai lá. Tira uma foto. Lá, Joe. Senta, fica do lado lá. Tá queimando essa Fica porra. do lado ali. Vai, tira lá. Rápido, rápido, pra começar a queimar isso aí. 1, 2. Mandar pro Face. Camisa de Curitiba. Camisa de Curitiba. Oh, yeah. Camisa It's de Curitiba. Kimberly's. Ah, is it? Yeah. No, it's okay, Okay. John. Baby, say it em português. Ah, Estamos se escondendo. estamos escondendo Aham. E fugindo e fugindo de um do outro. de de outro. Se chama esconde-esconde. Chama esconde, esconde. É, então, vamos lá. Go play, guys. Go. Go, go, hide. go. It's hot. You just gotta breathe in and breathe out so it cools down. There you go. Hold on your teeth. Essa faca aqui não tá cortando nem água. It's like we're babies. Your baby. You just bite the tip of it, so you don't lick the fork. Leave Amanda the baba. Amanda. You like the chubby part or no? Hã? Vai pro Júnior, Joe. Vai lá, Chuchu. Vem aqui! Cara, não, joga fora. Não, coma, cara. Que isso? Cara, que não toma. Deu um pedacinho também? Pra Maria, pra Julieta e pro Mário. Uma vez vocês não continuam se escondendo atrás do armário. Queria o Rubão. Ui, cara, isso aqui vai ser aqui no vídeo. Fica falando. Cara, que temperatura que é essa aqui, cara? 200? Não, acabamos de fechar, tá 300. Olha lá a linguiça, Joe. Olha lá. Olha, cara, tá pronta. Tira. Joe, Tem pedacinho aí, Cozinha. cadê? Tá cozinhando. Deixa eu ver. Fale pra eles, depois que você comer, Filma o tua que cara. é o seu Júnior cozinhando? Fale pra eles. Mas, seu Júnior, você pulou a cerca, hein, Júnior? Você pulou a cerca. Vamos abrir restaurante aqui? Não, você pulou a cerca. Cara, Flórida é restaurante, vamos virar cozinheiro, cara. Será? Vamos. E vai dar cara. certo ou não vai? Não sei se vai dar certo. Se os caras comerem isso aqui, eu duvido que você não vai ganhar dinheiro, Esse cara. aqui é o baço, né, cara? Ou é salsicha mesmo? Essa aí é calabresa, bicho. Calabresa é que o baço. Aqui o baço. Dos polacos. Como é que você vai cozinhar com salsicha polaca e falar que é brasileiro, cara? Você me explica. Júnior, levanta o fogo. Cara, a comida já tá pronta. Salada de batata, salada de alface. Tem arrozinho de não sei do que. Tem carninha de não sei do que. Não, isso aqui é a costela. Frankenstein. Também tem arrozinho ali. Salsicha. O que tem aqui dentro? Que é lasanha. Carne crua ainda, não foi pra cozinhar. Salada de cebola. E a piazada, tudo feliz. No dice, no hace nada. Estão contentes, brincaram lá fora hoje o dia inteiro. Ó, La mía, si no se deja ni tocar. Essa mesmo não. e vamos comer, Essa cara. minha não serve nem pra lá. Nem pra lobo não serve. Só estamos nós aqui hoje. Esse, Júnior, alguma mensagem aí?
Uma mensagem para Julieta e para o Mário. Cadê? Ei, mãe, agora uma mensagem? Mãe, tudo de longe, pode falar, pode falar. Ei, mãe, tem mais uma. Tá no abacaxi. Já? Não quer? Hi, little Cutie Love. Who's gonna eat that onion salad? I wonder. Not me. Why not? You like this? What kind of a Brazilian are you? Olha essa brasileira que não gosta de salada de cebola. Ah, no Brasil? Ah, assim que diga linda, el jefe. Assim que el jefe diga, não faço. Não faço. Que el jefe nos dê la permissão, vamos. Sim. Entra, Maria. Entra, mãe. Mãe. El Kushki, dice, el Kushki. El Kushki? ¿Sabes lo que es Kushki? No. Es de dinero en quechua. Pero sigue sendo dólar, pero se llama de Kushki. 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 Linda, turn around. Mãe. The spray. Bueno, vamos a Vamos a rezar. Vamos orar, vamos orar. Mais aí, mãe. Vamos orar. Padre del Marky, come cielo, here, son. Come here, son. Marky. Padre del cielo, venimos en el nombre de tu Hijo Jesucristo para darle bendito Dios, para darte gracias infinitamente, Señor, por tu amor, por tu gracia, por tu misericordia, Señor. Gracias por este día tan lindo, Señor. También te damos gracias, Señor, y bendícele a todas las madres del mundo, Padre. Especialmente la que estamos aquí con presente, Señor, de nuestra familia, Padre bendito Dios. Fortalécele, Señor, y dale sabiduría, Señor, Padre Santo. Gracias te damos, Señor, por toda nuestra familia aquí en Estados Unidos y también allá en el extranjero, en Brasil, en Ecuador, Señor. Te damos gracias por toda nuestra familia, bendito Dios, Señor. Y también te damos gracias, Señor, por este alimento que se aprovecha para nuestro cuerpo. Bendícelo, Señor, y también acuerda también los que no tienen, proveerlos, Padre Santo. Te pedimos en el nombre precioso de tu Hijo Jesucristo para llevar a Señor. Amén. Amém. Happy Mother's Day.